Era pedalzinho integração aí, ó. Chavante, Santa Cruz, Ipaúçu, Ourinhos. Santa Cruz. Santa Cruz, já falei. Pessoal do Giro Louco aí, ó. Dando presença. Coisa linda, hein, galera? Vamos que vamos.
frente à câmera do YouTube Fanfarrão. Vamos deixar um pronunciamento para todo o pedal, todo ciclista e todo o grupo. Nós levamos amor. Então, amor entre nós, sem rixa nenhuma. Vamos abraçar essa causa. Muito amor. O que vocês estão achando do pedal, Alcides? Dá uma palavrinha, o que você está achando, cara, aí do pedal? Sensacional. Para descer, todo mundo desce. Agora vamos ver com a subida. Oh! Oh, Deus, Deus, não poder me trazer. Sacanagem. Estão aí, ó. Fala, Alcides, você já tomou um banho hoje, que eu tô sabendo. Ah, vocês fizeram sacanagem comigo, aqui, ó. Tô todo molhadinho. Luciano Pereira. Aqui, aqui, aqui.